E aí, meus pequenos, vocês estão preparados para ouvir uma historinha? E sabe qual é o nome da historinha de hoje? O Gato Xadrez! Mas, para a gente ouvir a historinha, vamos cantar a nossa musiquinha para chamar a historinha. Vamos lá? Toque, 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 quem é pode entrar. É uma história que acaba de chegar. Conte até 3 para a história começar. 1, 2, 3. Era uma vez um gato xadrez que caiu da janela e foi só uma vez. Era uma vez um gato azul que levou um susto e fugiu para o sul. Era uma vez um gato vermelho que entrou no banheiro e fez careta para o espelho. Era uma vez um gato amarelo que esqueceu de comer e ficou meio magrelo. Era uma vez um gato verde. Ele era preguiçoso e foi deitar em uma rede. Era uma vez um gato colorido que brincava com os amigos e era muito divertido. Era uma vez um gato laranja que ficou doente e só queria uma canja. Era uma vez um gato marrom que olhou para uma gata e fez rom-rom. Era uma vez um gato rosa que comeu uma sardinha deliciosa. Era uma vez um gato preto que era teimoso e brincou com o espeto. Era uma vez um gato branco, era tão sapeca que pulou do barranco. Era uma vez um gato roxo que saiu correndo e pisou no pé do moço. Era uma vez um gato xadrez. E quem gostou da história, que conte outra vez. E aí, vocês gostaram da história do gato xadrez, meus pequenos? Espero que sim. Então, vamos fazer uma atividade bem legal aí no grupo, tá certo? Então, beijinho!